Shalom a todos, estamos em Parashat Kitetse. Nossa Parasha tem vários mitzvot para fazer, para não fazer. Um dos assuntos dentro de nossa paraxá é a proibição de kilhain. Na verdade, essa palavra kil é uma palavra que tem dentro vários tipos de misturas que não podem ser feitas. Então, a primeira mistura que a gente sabe que não pode colocar dois sementes, duas frutas diferentes e plantar eles juntos, para poder ter outra fruta nova que vai sair dessas duas frutas diferentes. Isso se chama aquiline, não pode fazer isso. Mais uma coisa que não pode fazer, não pode misturar dois animais diferentes. Colocar eles juntos para ter filhote diferente, um filhote novo. Não pode fazer isso. E tem mais uma proibição que entra dentro dessa palavra Tikilay. De é a proibição de costurar, preparar uma roupa que é feita junto, junto com lã e linho. Semer Pistan. Não pode misturar essas duas coisas. Isso entra dentro dessa proibição, dessa família de proibição de quilayim. Mas tem outra palavra que se chama chatnez. Como está escrito no Lotilbash pishtim Não pode vestir chatnez lã e linho juntos. Certo? Muito bem. Então. Aqui surge a pergunta: qual é o motivo? Por que não pode plantar juntos? Por que não pode é, colocar dois animais diferentes para ter um filhote diferente? E por que não pode é, vestir e colocar lá em linha juntos? Então, a explicação que aparece nos comentaristas: aparentemente, os dois primeiros pro proibições faz sentido. Colocar dois sementes, duas frutas diferentes e ter uma, uma terceira fruta é considerado que alguém, como se fosse estar declarando: Ah, a criação de Deus não está perfeita, eu quero mudar as coisas, quero mudar a criação. Então, verdade, isso é um proibido. E também colocar dois animais diferentes para ter um terceiro animal também e alguém que fala, eu quero mudar as coisas, eu quero mudar a criação. Isso também está proibido. Mas quando você coloca, costurando uma roupa de lã em linho, você não está criando uma situação nova? Esses fios são juntos. Essa não é uma situação nova. Então por que está proibido? Por que está proibido isso? E a segunda pergunta, por quê? Os dois primeiros proibições são sempre proibido, Sempre é proibido de colocar dois sementes juntas para poder fazer um terceiro, também nos animais. Mas, sobre chate, nem sobre a roupa, tem um caso, ou dois casos, que está permitido. Antigamente, até hoje, tem algumas algumas linhas que colocam trelet, esse fio azul, na roupa. Está escrito assim que alguém, quando tinha essa, essa, essa mitzvah de colocar um fio azul na roupa, se colocava o, o, a roupa mesmo de linho e o fio azul de lã, pode fazer isso. Mesmo que lã em linho está proibido, para tá permitido. Também no cinto dos koanim tinha lá lá em linha juntos, tá permitido. E a pergunta é por que esse tipo de kilaim, esse tipo de mistura, quando é para tzitzit para kohenim, está permitida e os outros não estão permitidos para os mitzvot? Por que tem isso? Então, primeira resposta podemos, de acordo com o ele diz que lhe explica que verdade por que tá proibido. De colocar lá em línio juntos, por causa que era na época roupas de pessoas, de padres que faziam idolatria, já que era roupas dessas pessoas, então por isso que a me proibiu fazer roupas de lã em línio juntos, para não aparecer como essas pessoas. De acordo disso, dá para entender que talvez uma pessoa que faz uma roupa para ele mesmo usar, então pessoas vão falar ah por que você fez lá em linha juntos? Ah quer dizer que você quer ser como esses padres que faziam idolatria? Mas quando uma pessoa faz isso para tzitzit, para correr... claro, que não está fazendo isso com essa intenção, então por isso que está permitido. Então isso é a primeira resposta. A segunda resposta é tem uma explicação muito profunda que essa proibição está chegando como se fosse uma consequência do um episódio muito triste que aconteceu no início da criação com os primeiros irmãos, Kain e Hevel, os primeiros irmãos estavam brigando e esse é o, o simbólico da briga entre Caim e Hevel. Por quê? Porque a gente sabe que Caim e Hevel receberam a criação, cada um se, e se dividiram. Caim pegou todos os terrenos, toda a parte da terra. E Hevel recebeu toda a parte do rebanho. Carneiros, animais e tudo isso era do Hevel. E Caim e Hevel estão brigando por causa disso. Hevel trouxe um sacrifício, verdade, de carneiro. E Caim trouxe linho. De onde a gente sabe que ele trouxe linho? Porque a gente sabe que está escrito que ele trouxe da, da parte menos importante da terra. Qual é a parte menos importante da terra? É o linho que não é tão assim não é tão caro não é tão importante é a gente pode ter uma uma dica para saber que era isso lheio pistan hebraico porque Korban, que é sacrifício é feito das letras kuf resh bet nun assim que escreve Korban. e kuf cada letra se fala kuf resh bet nun קוף, הפרמירה לטרא היא קוף, וצ'ימה לטרא היא פי, קוף. רש, הפרמירה לטרא היא רש, וצ'ימה לטרא היא שין. בית, הפרמירה לטרא היא בית, וצ'ימה לטרא היא תף. נון, תמבן הפרמירה לטרא היא נון, ואו לטרא היא נון. אז אז וצ'ימה ספאה לטרא, קוף, רש, בית, נון, פייס, פי Isso, as últimas letras simbólicas de que Caim deu das últimas coisas, das coisas que não são importantes, por isso que Hashem não aceitou o sacrifício. Mas qualquer coisa, a gente ficou com isso: que o carneiro, que o fruto do carneiro é o lã, e isso é que representa Hevel, e o fruto do Caim é o linho. Então lá em linha o simbólico da briga. Com, quando Cain ele matou Hevel, Ele colocou estruturou dentro do mundo. Que essas duas coisas lá em linha não pode ir juntos. Não vai juntos. Por isso ficou para uma proibição de colocar roupas lá em linha juntos. Porque isso representa as diferenças. As brigas entre as pessoas. Pessoas são diferentes, então eles estão brigando, estão discutindo. Então isso é o símbolo da briga, da, da separação. Mas se a gente está vendo, muitas vezes tem separação, tem discussão que são boas. Como está escrito na Guimará: alguém fala assim, outro fala assim. Será que discussão sempre é ruim? O marido com a esposa que estão discutindo estão pensando diferente. Quer dizer que é, é ruim? Não é bom isso? Sempre precisa pensar exatamente como o outro? A resposta é a seguinte: se uma pessoa ele pensa e está discutindo para ele mesmo ter razão, para poder que ele que vai ser superior do outro, se isso é objetivo, então a briga isso cria uma briga isso é ruim mas quando tem duas pessoas que acham diferente duas pessoas que estão estudando juntos o um marido com a esposa achando diferente mas a objetivo deles é chamam chamam para chegar no final para a paz para chegar no final para as coisas certas na torá quando tem um objetivo positivo no interesse pessoal essa discussão vai levar eles para as coisas boas. Isso pode unir mesmo coisas que são diferentes. De acordo disso, a gente entende, se o Lão e o linho representa a discussão, a separação, a divisão entre as pessoas, está proibido, está ruim quando uma pessoa ele usa para ele mesmo, uma roupa para ele, uma coisa pessoal, discussão que vem cada um para ele mesmo, isso não é bom mas quando essa roupa é para mitzvá, é para cohanim, quando essa essa discussão esse line linho que representa a discussão vai para as coisas com um objetivo com, bom, objetivo de mitzvá, objetivo de ter paz, quando tem nesse objetivo não é para pessoal, então é isso que está permitido. A discussão pode ser, pode ter discussão, pode ter pessoas que têm Opiniões diferentes. Mas o mais importante é que não é para as coisas do interesse pessoal. É para lhe chamarem para fazer mitzvot. Isso é o grande segredo. Por isso, Shatnés, mesmo que é Kilaim, nesse assunto a gente está falando. Depende se é, se é para o interesse pessoal ou se é para fazer mitzvot. Para poder chegar até a paz. Quando tem pessoas, achando que criou pessoas diferentes. Não tem problema, mas precisam ter um objetivo comum. Objetivo comum é para ter paz, para fazer mitzvot. Aí mesmo que tenham opiniões diferentes, no final estão se unindo. Shabbat shalom.